11 de fevereiro de 2023. Boa noite a todos. Estamos aqui bem no meio do rio Amazonas, o maior rio do mundo. Eu, Edson Gomes, estou aqui mostrando para vocês particularidades como você nunca viu antes. E eu estou aqui para mostrar. Estamos cruzando com outro navio. Nós estamos sentindo... E ele está sentindo... Tabatinga. E eu estou aqui para mostrar para vocês. Estamos em meio ao maior rio do mundo, cruzando com outro navio. Este outro navio está indo sentido Tabatinga e nós sentido Manaus. E eu, Edson Gomes, desbravador de rios da Amazônia, estou aqui levando vocês nessa viagem de 4 dias. Hoje estamos no segundo dia de viagem, segundo dia, início da segunda noite. E aqui mostrando essas particularidades, como você nunca viu antes. Amazônia brasileira, a Veneza do Brasil. Estamos em meio ao maior rio do mundo, o rio Amazonas. Te quiero.